nem é o som do vento, nem o estrondo do trovão, é o roncado da sanfona. Isso tudo foi só o esquenta. Imagina o que vem por aí. O Festival Folclórico do Amazonas no Povos da Amazônia promete. Já deixa a galera avisada pra ninguém ficar de fora. São João de todos os tempos, São João como antigamente, das quadrilhas